Olá, seja bem-vindo a mais uma aula de Corel. E hoje nós vamos falar sobre os objetos. Objetos no Corel é qualquer elemento, qualquer entidade, qualquer figura geométrica, ela no Corel é chamada de objeto. O objeto pode ser uma linha, pode ser um quadrado, um retângulo, um círculo, um elipse, ou qualquer desenho vetorial, qualquer peça do desenho. Se você faz um desenho com várias peças, cada peça é um objeto do desenho. E esses objetos, eles podem sofrer diversas modificações. Se for um quadrado, um retângulo, a gente pode fazer o arredondamento de canto, a gente pode rotacionar. Então, um objeto no Corel, ele pode ser manipulado de diversas formas. E também eu tenho informações sobre o objeto. Aqui embaixo, aqui, ó, na barra de status. Então, está indicando que eu estou com uma camada, um retângulo em camada. Vou desenhar um círculo. Ele está me indicando que eu estou com uma elipse. Vou selecionar os dois, ó, dois objetos em camada. E aqui ele informa camada. Camada nós vamos ver futuramente na aula sobre gerenciador de objetos. Então, como eu disse, cada objeto ele tem formas de manipulação diferentes. Né? Se eu desenhar um quadrado, eu desenho um quadrado segurando a tecla Ctrl, que me dá um quadrado perfeito, que me retorna em um quadrado. Se eu soltar a tecla Ctrl, eu posso desenhar um retângulo. Mas o que me interessa agora é o quadrado. Uma das modificações é o arredondamento de canto através aqui, ó, da ferramenta forma, ou simplesmente aperto o F10 aí, eu posso vir aqui, ó, e arredondar o canto. Aqui são as opções, aqui são as variações dessa ferramenta, né? Eu tenho canto arredondado, eu tenho canto com vieira, que é o arredondamento para dentro da forma, e eu tenho chanfro. Então, quando eu clico sobre um nó da figura, eu arrasto, ó, eu tenho a modificação. Vou marcar aqui canto arredondado. Esse arredondamento também eu posso estar controlando por aqui, ó. Eu posso estar fechando o cadeado. Então aqui, ó, eu posso inserir aqui, ó, o arredondamento em milímetros do raio do canto. Então aqui eu coloquei 25 milímetros e abri o cadeado, ele vai arredondar somente esse canto aqui. Então perceba que cada canto tem o campo de modificação diferente. Se eu fechar o cadeado, eu vou aplicar em todos. Então, eu apliquei 30 para todos. Não ficou igual porque é 30 mais a medida que já estava. Se eu colocar 0, agora eu vou colocar 30 em todos. Então, se eu fechar este cadeado, ele vai aplicar essa modificação nos quatro cantos igualmente. O círculo, ele também tem essa modificação, só que o círculo é diferente. Eu faço aí a torta, né, como o Corel chama, ou a pizza. E se eu arrastar por fora, eu faço o arco. Aqui eu também posso modificar as duas pontas aqui da minha figura. Vamos voltar aqui para a forma original. Se eu vier nas extremidades do objeto e passar o mouse sobre esse ponto aqui, ó, esse ponto de seleção, eu posso escalar o objeto. Se eu vier pelo meio da linha, eu posso reduzir o objeto no sentido horizontal ou no sentido vertical. Também se eu vier na imagem, no centro, e der um clique no centro, então perceba que os manipuladores mudaram. Então, dessa forma aqui, eu posso distorcer. Se eu vier no meio aqui da linha, eu posso distorcer o objeto. Tanto para a esquerda quanto para a direita. Ou para cima e para baixo. Ou se eu vier pelos cantos, eu posso girar o objeto. Também posso fazer esse giro aqui, ó, aplicando o ângulo que eu desejo girar o meu objeto. Vamos colocar aqui um giro de 45 graus. Então ele gira o meu objeto no sentido anti-horário a 45 graus. Perceba que a minha barra de propriedades ela muda conforme a ferramenta que eu estou utilizando. Desselecionei, ele voltou para o padrão do Corel. Vou dar um Ctrl Z.
E eu também posso fazer as modificações aqui, ó, pela barra de propriedades. Aqui eu posso configurar a largura do meu objeto e a altura. E isso eu posso fazer com muita precisão. O Corel, ele é um software de medidas precisas. Aqui eu posso espelhar o meu objeto na horizontal. Vou rotacionar um pouquinho só para a gente poder perceber. Ó. Então perceba aqui, ó, quando eu clico, eu espelho o objeto. Eu faço o espelhamento do objeto. Aqui eu posso espelhar verticalmente. Uma outra modificação que eu posso fazer com o objeto no CorelDRAW é duplicar o objeto. Eu vou dar um Ctrl Z aqui, vários Ctrl Z, voltei à forma original. Então, para duplicar um objeto no Corel, eu tenho mais de uma opção, mais de uma forma de fazê-lo. A forma mais simples é que no menu Editar, eu posso vir aqui, ó, e clicar em Duplicar. Então, o meu objeto ele foi duplicado aí, agora eu tenho dois objetos. Vou apagar isso aqui. Eu também posso simplesmente dar o Ctrl D, né, que é o atalho de duplicar. Então vou aplicar aqui um Ctrl mais a letra D de duplicar. Então ele duplicou meu objeto. Eu também posso simplesmente apertar a tecla mais do teclado numérico. Então apertei a tecla mais, ele duplica o elemento, o objeto, só que ele mantém o objeto na mesma posição, diferente do Ctrl D, né, que ele duplica um pouquinho mais afastado. Então aqui, ó, eu tenho outro objeto. Outra forma de duplicar esse objeto é arrastar segurando a tecla Ctrl, e então eu estou com o botão esquerdo do mouse apertado, né, para que eu possa arrastar. E para finalizar, eu vou apertar também o botão direito do mouse. Quando eu aperto, ó lá, ele aparece esse símbolo de mais aí. Significa que eu estou duplicando o meu objeto. Solto e eu tenho a cópia aí. Eu também posso duplicar o objeto em sequência. Então eu vou diminuir aqui o objeto. Vamos imaginar que eu quero encher essa página aqui, ó, com o mesmo objeto. Então a primeira vez eu vou arrastar, né, segurando a tecla esquerda do mouse e o Ctrl para ele ficar alinhado, ó, ou ele vai alinhar. Quando eu seguro o Ctrl, ou ele alinha no eixo Y ou no eixo X. Então vou segurar o Ctrl e vou apertar a tecla direita do mouse para que aconteça a duplicação. A próxima vez que eu for duplicar, eu simplesmente aperto o Ctrl D. Ó, apertei uma vez, duas vezes, até o número de cópias que eu desejo. Da mesma forma, se eu quiser duplicar para baixo, eu vou arrastar o meu objeto com a tecla Ctrl apertada e aperto a tecla, o botão direito do mouse para duplicar, e na sequência eu aperto, simplesmente aperto Ctrl D até ele encher a página aí. E uma outra modificação que eu posso fazer no objeto, aqui perceba que eu tenho vários objetos, são 42 objetos selecionados, é agrupar esses objetos. Eu vou apagar um pouco. Então, cada objeto aqui, ó, cada figura é um objeto diferente. Então, eu posso vir aqui e agrupar todos esses objetos aqui para que ele fique sendo apenas um elemento aqui no desenho. Então, se eu quiser, se eu estiver trabalhando com vários outros elementos, outros objetos, então eu vou selecionar, né, os objetos, eu vou aqui no menu Objeto, Grupo e Agrupar, ou simplesmente o Ctrl G. Agora, eu tenho vários objetos, só que num único grupo. Para desagrupar esses objetos, eu posso apertar Ctrl mais a letra U. Ou eu posso vir aqui em Objeto, Grupo e Desagrupar. Perceba que o atalho, Ctrl mais U. Ou eu posso vir aqui, ó, clicar com o botão direito do mouse e desagrupar. Agora eu já tenho os objetos já desagrupados. Também para agrupar, eu posso selecionar todos, vir com o botão direito do mouse
e é aqui na opção agrupar, torneio grupo. Então se eu vier aqui apertar um, atribuir uma cor, né, para os objetos, todos os objetos do grupo receberão os mesmos atributos de cor aí. Ctrl Z, desagrupar tudo. Uma outra modificação também que eu posso fazer com meus objetos é alinhar e distribuir esses objetos. Então aqui eu tenho essa opção aqui, ó, que é alinhar e distribuir, ou Ctrl Shift A. Então quando eu seleciono, abre aqui o painel de alinhar e distribuir. Vou desagrupar aqui. Então eu vou deixar somente 3 objetos aqui para que a gente possa entender melhor, né? Então é o seguinte, aqui ó, eu posso alinhar esses objetos, esse painel aqui, alinhar e distribuir, eu posso fazer o alinhamento dos objetos conforme os objetos ativos, se essa opção estiver marcada. Então se eu posso vir aqui ó, e alinhar à esquerda do primeiro objeto ativo, Ctrl Z, eu posso alinhar ao centro do objeto, Ctrl Z de novo, e eu posso alinhar a direita do objeto. Perceba que aparece uma linha de referência. Ctrl Z novamente. Aqui ó, eu posso alinhar os objetos conforme a margem da página. Então à esquerda eu vou alinhar nessa margem aqui ó. No centro eu vou alinhar ao centro da página, direita, ao topo, ao centro do eixo X e a margem inferior da página. Vamos dar um Ctrl Z novamente. Eu também posso alinhar conforme o centro da página, conforme uma grade. E aqui também eu posso determinar um ponto específico no meu layout para que eu possa alinhar a partir daquele ponto. E eu também tenho a opção de distribuir os objetos dentro de um espaçamento. Então eu posso distribuir à esquerda, eu posso distribuir ao centro, eu posso distribuir à direita. Então observe que o espaçamento ele vai estar, se eu marcar à direita, por exemplo, o espaçamento será da direita até a direita do próximo objeto. Eu posso distribuir horizontalmente, verticalmente. Observe que a mesma distância dessa margem do objeto para essa é a mesma para essa aqui. Posso distribuir ao centro verticalmente e também eu posso distribuir verticalmente. Aqui ó, observe que o mesmo, eu coloquei o objeto do centro com o mesmo espaçamento, então houve aí uma distribuição uniforme. Então nessa aula é somente, nós vamos continuar aí o assunto na próxima aula, ok? Então muito obrigado e até a próxima aula aí.